só isto, chama-me o código. Pronto, acho que já o fechou completamente. Aí mandei executar aqui o diabo 4. Já aqui me dá cheio nesta stream. Diabo 4. Aqui já alterou e agora é só alterar aqui. Ande. Está aqui no bicho. Portanto, agora se o OBS crashar é porque isto não gosta que até já jogar Diablo Season 1. Então andávamos só a focar na campanha, portanto, onde é que eu tenho que ir? Ai, já sei que isto pôs-me aqui. Fez-me um rollback ainda do caneco. Não, quer dizer, ele nem fez. Eu tinha acabado de começar a dungeon. Então, tinha até nem fez muito. Olha, uma daquelas chests. E estas chests já compensam abrir ou nem por isso? Fez uma cena da Season que quer comprar uma chave dessas. É? Então, peraí. Eu digo peraí, mas eu não tenho coisa e tais, porque não, não. Não cabe nisso. Não tinha senha para a chave. Não foi mal. Logo há de aparecer atrás. O passo é diferente agora. A estátua é a fonte de uma ilusão. We must be close. Deixa eu voltar a aparecer. Mas continuam a ser tipo. Eles não melhoraram no Lutis, pois não, o Lutis sinceramente não dá assim grande espingarda. É um chest normal. Deve ter um bocadinho mais chance de cenas, mas não é a melhor cena de chests para. Tá bem, mas para se tens que dar uma coisa, para abrir o padrão devia ser uma coisa melhor. Não digo que seja garantido ou algo assim, não, nada disso. Não, deve ter mais chance do que um chest dos outros randoms que só dá opções ou cenas, dá sempre itens, mas. Mas não é aquela coisa, também só custa 20 tobolos, também não é assim que lembro de um índio. Não é 50? É 20. 50 é as armas mais altas, as coisas de uma mão. Não sei porque eu tinha essa que era 50. Não, 50 é tipo os anéis e os cofres. Amount of energy! You might want to take a step back. Chespeth Chot. And the moose. Let's keep on. His mother was here. Hey, wait for me. What? Damn. It's the same seal as before. Gosto de muito clicar na cena fora da cena da quest e aquilo fechar.
Pois é, então e o celeiro dos Goblins? Já o chegaste a encontrar ou nem por isso? Não, é que levado a raros. Ah, podias já ter encontrado, já jogaste isto muito mais do que eu. Como tiveste em vários personagens, podias ter tido sorte. Esse aqui é raro, está descansado. Não, o mais estranho que me apareceu é o do Butcher. Como assim? Entra lá dentro, há um Butcher lá dentro. Mas um mesmo tipo de Butcher e tudo? Sim, um Butcher normal, está lá dentro. Podia ser um Butcher mais fraquinho. Ah, estás tipo a nível baixo e parece de um Butcher. Nem interessa o meu nível. Need more time. Time. I don't have enough energy. Pera, qual que é o botão da season? Estava a dizer que... É o... Estava a dizer que eu tinha uma recompensa. Oi? Alô? Oi? Já está mais calmo por aqui? Ainda até teve consideravelmente calminho. Houve pessoas a terem conversas cruzadas, mas teve calminho. Why was a demon guarding that book? I should take this back to Nehru. More luck than me. Interesting. Que só que até que é melhor, Sérgio? Vicious Malignant ou Devious Malignant? Ou Brutal? Okay. Os Shockets, esses especiais. Ou não importa. Isso depende, porque isso normalmente, esses shockets, depois as pedras que isso sai, é tipo, às vezes tem cenas tipo de skills teus e coisas assim. Ah, ok. Eu estava a perguntar como reparei que este tinha tipo o socket laranja, o outro em roxo, e eu, o roxo não, com rosa, e tenho outro com roxo.
Acho que depois vem na build o que é que ele diz para o que é que ele está a passar. Sim, agora estou a fazer sendo a build, portanto. Isso também é só no fim de acabares a season. Por agora metes calls, só consegues pôr. Não, não dropei nada. Não dropei nada para equipar nessas coisas. Por isso, para já não mete nada. Eu não reparei. Isto alterou. Agora tinha aqui um gajo a querer me ensinar como é que se faz upgrade em ítems, já vai ter com ele. Let's have a look at you. Tens de fazer upgrade a um ítem. Ai não. Pronto, upgrade. Como faz a arma? Not bad. É, a única cena que deve mais ou menos upar é a arma. O resto não é preciso. Agora ir ali à gaja das poções. Acho que tinha os itens para fazer upgrade, não sei. Não tinha nada assim a apanhar coisas. Well, a primeira é boa agora. Não é quase nada. You've got the makings, I can use. Mas por exemplo, para o segundo acho que já não tenho. Para o segundo já não tenho. Mas o segundo é só a nível 20. Em 10 níveis de apanhar os 2 ou 3 itens que me faltam. Bem, isto agora queria que eu fosse falar aqui em cima. Portanto, vou pôr aqui um waypoint neste portal e vou até lá. Really? Really, preso. Peraí, já quando isto tem ali uma coisa a brilhar, é alguma coisa única. Deixa eu ver. Ah, o que se passa aqui? Tchau. Tchau. Yep, fiquei congelado. Ainda consegui usar o dash a tempo. Bem bom. E tem qual cena que eu pusei antes? Em Lisboa. Vou ver. Por aí estavam a falar ontem, acho que ontem umas manhã estão a falar isso nas notícias. Eu vou deixar que olhar lá para a janela. Agora consigo ver. Ah, tem os erros das chivas do Lil. Espera aí, deixa-me lá encostar. Deixa-te ver aqui a presidente. Queres mandar uma coquinha da noite? Ah, vocês vão morrer, especiais. Vem cá, vacatuça. Vê se o que é tudo. Já estou com a tagagem mais forte do que eu. E os especiais, pelo menos, já. Um gajo sente logo. Até 5 níveis de matas, bom. Tu és é que se sente. Eu sinto sempre, mas normalmente 5 níveis, até por causa da cena de XP. Antes a mata subia muito mais, porque quanto mais alto fosse, mais XP dava. Puta do gelo, meu. Para isso, no máximo, acho que é 5 níveis.
Eu não sei, eu estou a morrer com a senha do gelo sem ver a senha do gelo sequer. Que é a parte engraçada. Eu agora estava a tomar atenção e não via a senha do gelo lá de nenhum. Nós só tenho uma explosão instantânea em baixo de mim. Que não é instantânea, eu sei, mas... I'm not ready yet. I'm out of potions. Fiz o evento pensando que era a quest. Às vezes ajuda. Já me aconteceu. Às vezes os eventos ajudam no espaço. Mas já me aconteceu porque foi exatamente no mesmo sítio. Um gajo fica. Ok. É que é no mesmo sítio, um gajo. Ok, começar a mexer isto. Ah, afinal não é. Reverend Mother Prava expects me. Open the gates! Mas sim, também já houve cenas que o evento é literalmente fazer o mesmo que a quest quer. Praticamente. Quer matar tipos de certos gajos. You were good soldiers. Not many could bear your sins. Hold. She's expecting us. Here we go. Good luck. Have the new watch commander replace the forces we lost at the mine. So, you've returned. Viggo here tells me you were braver than he. Wait. God damn it. First, you will... May as well make myself useful. Come by the ruins, south. Santa paciência. Tá bom, vês? Ah, isto foi abaixo. Isto nem quer aparecer. Epá, isto é impressionante. Pois, esse stream basicamente foi abaixo. Lá só saber porquê. Reiniciou sozinha para variar, mas foi abaixo. E não foi ser eu. Não, o estúpido é agora é que isto do. Da sendo, por exemplo, dizer quem é que foi o último a seguir e essas merdas. Não está. A funcionar. É, olha aqui a diferença. Tipo, eu dei 61 milhões, o primeiro deu 74. O gajo deu 16. Isto é, a única situação é essa, né? Realmente eu dando, eu não percebo aquela coisa. E nem com o utilizar fica bom. Ok, enfim, deixa eu ver isso. Porquê que isto não fica bom? Oh well. Amanhã agora, pode ter muito mais tempo para que eu vou estar a fazer stream, para não compensa estar a preocupar com isso agora. Mas é estúpido isto ter brecado do nada.
There's a shrine west of here. All-rounder build. Import code will be available. I need more time. Video. Creature of darkness, for you have wandered beyond the reach of the light. Lift your sins, breathe deep the cold air. The path to redemption lies before you, if you have the faith to walk it. I need more time. Let the ice into your bones. Welcome your pain. For the agony of the flesh is the first cleansing of the soul. Make your faith stronger than any hurt. I'm not ready yet. Of energy. Look around at the mountains towering over you. Feel how small you are. Embrace humility. Accept your place in worship to the Father, for he has shown us the way. Need more time. The end nears, Pilgrim. Look into yourself. Find your faith. Feel how it fills the void within you. Remember, you are nothing without faith. Hold fast to the light, and remember. So I like playing cards. Need more time. Yes. Kneel before him and remember you are small. Holy.
to Kovalar. Não podia importar menos. Not in town. Explicado. O que é que está explicado? É mesmo assim aquilo. Dá tipo uns buffs enormes, esquece. Estava a ver uns gajos a fazerem tipo a raid mítico com 15 augmentations. Um DK unholy. A dar milhões de dano, porque é que ele staca? 15 gajos a stacar, o gajo estava para aí com 3 milhões de DPS. O quê? Nerf incoming? Já levou nerf, já levou nerf. É mais fraco dentro da rede do que não é em mim. Let us speak inside. Out of the cold. Essas duas coisas. Yet you stand before. Ah, just. You want the source? I give you the source. Então, portanto, aqui vou dar o seja bem. Não sei se consegues ver os comentários. Já vejo isso. O Marcelo ainda vai tirar uma selfie com ela. Não são assim muito. Cá são poucos simples. Olha, mais outra coisa. Militares filmados a grande suspeita em fuga é uma. Pois é, houve para um incêndio hoje. Para ver há um bocadinho. Em Algés. Hans Brim Lamenwerper. Oi? The fuck? Estás a chamar Satã porquê? Satã? Mas que é o Piccolo? Não. Pode ser o Hércules. Não. Sim? O Hércules é demasiado forte. Pode ser o Hércules. Qual Hércules? Exatamente da mesma série que estavas a falar. Ah, pá. Ah, tão bons estes caminhos que o jogo às vezes manda-te fazer.
are strangers in the camp. Como are strangers in the camp? Ainda não estive aqui. Papéis é estranho. Sim, mas não é mais estranho, é o mesmo estranho. Eles não o conhecem. I'll explain on the way. Cozinha um pentagrama. Chamei as autoridades. Rothma's description of the ritual was difficult to understand, and the notes weren't much better. I think I know how to talk with my mother again. I'm not ready yet. The breeze coming from the Black Lake. Do you feel it? Let's hurry. Não vê um demônio. Isso é. I'm on the right trail. She was here. You are the last visitor to my sanctum. Though you come too late, just as Lilith did before. For it was my father, Inarius, who arrived here first. Isto agora diz-me. Consultaste um challenge, mas não me diz qual. I'm out of energy. Tem que apanhar o Inca. Se fores ao Y não te aparece no sumário. Tu fizeste um achievement. Não fui eu. Mas tu. Mas ah, isso qual? É a cena da Season. É o do Season Pass. Yeah. Não é bem um. Deve de aparecer para os outros como um coisa, mas não é. Até devia de aparecer tipo uma florzinha, uma florinha à volta. À volta não, ao lado, como fazendo Diablo 3, acho. Mas começa na Season Pass. Só. It started in dreams. I saw shattered images of the end of sanctuary. I need to destroy the tumors to go any further.
Onde é que tu estás, moço? Não é que quer ser intrigas, mas apareceu-me ouvir um gajo a martelar no chão. É, tens o buchas, atrás de mim. Mas eu estou numa dungeon de história. Está bem que não. Nem sei onde é que ele está, que é a melhor parte. Há ouvir. Uns que também fazem o som do Butcher, mas não são. Não, eu não sei mesmo dele. Tipo, não, eu nem sequer inimigos têm ao pé de mim. Ah, tem sido só o som da dungeon, não é isso? Ué, Nick, já é para aí a terceira vez que eu faço esta dungeon e nunca ouvi barulho. Tem isso neste espaço grande. Eu sei que ele tinha spawnado ali em cima, também é possibilidade. Era ele, não era paciência também. Tchau, vou para os companheiros. O próximo companheiro vai me matar. E o senhor tem um demônio dentro dele. Eu abri um que estava a matar, um Butcher. De repente, tipo, andei um bocadinho para a frente. O gajo ficou preso na porta, não passava. E estava tipo à espera. Começa a andar para trás, pita com ele. Ele está fazendo a imensão de ir embora. Eu, porra. Yeah. Agora que eu te queria matar, é que quase. Mas já matou o gajo. Uma vez. Well, está a brilho outra vez. Este barulho espaço. E aqui, senhor. Não, e aqui só há mesmo um caminho, portanto, se eu não estar neste caminho é porque é só o barulho do mato. Essa não é a bomba. Acho que me corria. Quero chegar os outros. Vai. Ai, não sei. Tem que muito entender isso no sítio do teu barulho que eu estou a ouvir e pelo lado que é, ainda há um sítio que eu posso estar. Que é depois para onde é que é a missão. Ora, que erro é que isto é? Nem me diz. Está assim. É um erro tão bom que nem diz. É. Ah, bem. Vou acertar aqui a application. I need more energy. Então por ali outra vez. Quanto tempo, bastards. Já vem? Ok. Já? Isto
queria que eu metesse aqui um ponto de improve traps. Other unique items estúpidos. Este é o segundo anel único destes não sei. Pago de cana que the holy blood in your veins should be boiling. Nature. All you must understand is once I am victorious in hell, the curse this place. I'm being followed. Oh, jogo, eu não gosto nada de dizer isso, ainda por cima. Neste mapa. Curse this place, I'm being followed. Oh, jura? Estou a andar a ouvir um butcher atrás de mim há meio ano e não o vejo? Acho que está maluco. É continuo a ouvir, não? What the fuck, man? Tinha um ranho de lendário e tal. Ah, não será para lendários? Dealing direct damage to enemies affected by your trap skills. Tem chance de ficar vulneráveis. É bom, é o que fiz. É um anel, conheci-o agora. Portanto, permita também que seja trocado, está que eu tomo. Para andares a nível 12. Olha, até tenho mais, dropei outro, mas este é de quest. É aquele omelete. Sim, mas eu antes não foi o omelete que dropei, Phoenix. Agora sim, foi o omelete. Sim, o omelete sai sempre. Normalmente isso sai sempre um lendário antes e depois do outro ou do clip. É tipo esse de colar até ao fim do cavalo também. Também acho que quando passei da outra vez também tive. Give me the key to hell. Tinha mais ou menos o que eu queria. Temos stats não afixes, como eles chamam. Desculpa. Não faz-se a mim. Olha para mim. Resistência, movement speed, healing, crowd control e crowd control reduction. Se é o que eu quero, não faz-se a mim. Apesar de ser CDR e cada energy costs. Eu tinha aqui um rato-me morto. Há de ser rank só uma skill qualquer. A seguir não vais dizer que são fixos. São pré-fixos e sufixos. Eu também só vi isto. Antes e depois. Eu também só vi isto porque estava no outro dia a ver um vídeo e o gajo estava tipo a explicar essa cena e ele assim. Ah, agora é neste não sei que estes afixos ou algo lá. Para não dizer isto, queria mudar novas coisas. Não, acho que é, o nome deve ser se calhar mesmo assim, a gente tem que chamar-lhe outra coisa. Thank you.
Olha o Stronghold. Aqui dentro daqui. Diga. Acho que às vezes tens quests bloqueadas por isso ou coisas assim. Yeah. Quests, portais, dungeons. Vigo. Nyrell. Ah, pronto, há tão feito. Há tão uma? Há tão. É da tão uma. Ainda quando o ator está ali. Vamos pegar aqui. Vou levar a estrada para ali. É bicho, que és pequeno. Ah, mas já eram irritantes, agora são mais. Eu chamo as ADV. Levantou o pauzinho e ressuscitou os gajos. Ora. Mas isso já antes o faziam. Isso já antes o faziam. Sim, mas eu odeio esse e aqueles. Aquele, menos com este aspecto. Com esta build. Aqueles priests que metem blind. Uhum. Ah, vou cometer aqueles chão preto no chão ou o que é? Yeah. Mandam te um rei, tu tiveste street, ficas lá blind e tens de mexer. Estas cenas que tu tens de mexer é boa da chata. Estás ali tipo estrida dada contra boa da mobs. Depois tens tipo um tornadinho ou uma coisa qualquer e impacto da dada. Tens de mexer para o lado. E às vezes nem reparas que tens essa porcaria. Do nada simplesmente deixas de ver de nada. Com builds rain, com builds melee. Se fosse range era outra coisa, agora sim. Então sofro o que eu sofri com o necro. O boneco tecnicamente é melee, apesar de usar os pets. É aquela build que usa poupa, As outras, por acaso estar blind nem afetava muito, como era tudo explosões ao UE, basicamente. Mas é que comentes com o build melee e as outras builds estás just deep. Yes. Agora que eu estou. Tenho boa. Tenho boa sustain. Mas porra. Demora tanto tempo às vezes a matar. Estou ali num spot mesmo para ir com os cães. Nem vais? Não, aqui não há quem nem vais. Light's blessing. If you have needs, check in with the watch. We're going to miss it! Named Donan. I can't do that here. Não sabia que havia aqui warlocks. Warlocks? Não. Até brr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 
Está morto. E agora? Ganda. Rekindle the Wanderer's Shrine. O que é isso? Não sei. Está no mapa. Ah, está ali. Está. Yeah. 59. Welcome to Firebreak. Ruins of Caraíso. Ai, ai, ai. A speed nível tem um ponto, né? Portanto, vamos pôr. E mais de 6 Maximum Fury. Pomba! Ganhei mais um ponto. Vai-te embora, Xamã. Olha aí, Xamã, deixa eu ser protegido. Tá morto. Ah, então, também tenho um pontinho. Era para pôr aqui, ok. Ele diz que é para pôr aqui, mas eu já pus isto ao máximo, portanto não. Portanto, Enhance Shadow Step. Goat men, they've never dared come. Não. Estava muito perto da cidade, usei sendo o boost do cavalo que estava tipo dá um passo e para. Boost. É, mas o gajo do. Ativar o travão. Não, not in town. Era o not in town e depois era o cavalo a ficar presente ali mais alguma coisa. Afinal, não sou só eu. É, acontece com feliz. A velocidade do cavalo varia consoante a distância que tens do cursor do gajo. É, só se isso. Não estou a gozar, vai ver a wiki. Do diabo. Ah, é? Também é sério? É sério? Só estavas a gozar. Não. O sprint do cavalo varia com a distância que tens do cursor dele. O que é engraçado para um gajo que usa dois monitores, tem de ser para o cursor no segundo monitor. Quando anda de cavalo! Tento chegar isto o mais próximo à direita possível. Bom, neste é que estamos a cavalo a clicar no segundo monitor. Porque isto sabe para onde é que o rato estava. E se não se esquece onde é que foi, onde é que deixaste o rato outra vez. Se continuas a deixar isso pressionado. Deixa eu andar em frente. Não vira para cima. Cássara Bones. And who has Cássara Bones? Show me. Está aí o gajo do bigode. Show me Cássara Bones.
Ou aquela cena que a pessoa vai dizer: Who is the king? Faz-me. Tens que responder com uma. Ah, tão estranho. Tão estranho, 13. Aquela coisa que eles tipo têm, respondem com a pergunta, quase. Ah. O Wiz é tipo ali um pastel de nata. Pode deixar o party. Yeah. O Wiz, não sei o que. Eu quando vi aquilo a primeira vez assim, este gajo está. Tá... Não bebes mais hoje. O homem está bêbado, pá. The whole forest has gone mad. Moleque de Casarabanes. Ué, és Casarabanes. Casarabo. There's a horned woman. The female teacher. Vamos ao teaser. Tens que fazer a invocação. Do quê? Do andar. Dos Casaras. Ah. Tu diz isso, eu que uma coisa que me lembro foi tipo a cena do velho Jackie Chan dos desenhos animados. Quando uma chichila não. Quem não se lembra disto? É uma boa série. Eu vi. Andava na TV. Então é o contrário. Antes de ir para o treino de basquete de manhã. É, não lembro. I need more fury. I'm not ready yet. Já aqui ver o lobo, vou mostrar-me o seu dono, está agarrado a uma árvore. Lobo? É só um lobo. Lobo só lobo. Bem, estás-me a mostrar o teu dono, está aqui cortado ao meio, pendurado uma árvore. Ups. Na frente. Agora são um lobo. Um chinelo voava. E eu para que seres um urso? Filho da puta que ficou virado ao contrário. Até és um skill que o skill do urso passa a ser de lobo. Barrier of blood. The
There must be a way to bring it down. Under old boughs hangs the heart fruit, swollen with hatred. Let it burst forth and flood the streams and burrows. In this crimson cradle, let there be born an amalgam of rage. Let its anger ever burn until it has devoured the whole of this wretched land. Nafane's blood. It all flows here. Era uma vez um cãozinho que era tão bonzinho e muito bonito. Vamos fazer aquele jogo que é tipo cada pessoa acrescenta uma palavra. Mas não com o Peter Gunn, tá bem? There was a man and. Was E? I'm not ready yet. Fazer pior as coisas vegetais. Aquelas coisas com olhos vegetais. Que se apaga. Mas aqui diz em primeira pessoa. Come to me, spawn of hatred. We have tender meat to hunt.
Damn it. Wounded, but not dead. Como um fiambre. Where's that creature gone? Já não lembro se te perguntei ou não. Vais trabalhar a semana? Ah. Vou, mas estou a partir de casa. Esta semana já também. Ah, por isso eu perguntei se vinhas cá. Não. Esta semana. Esta. Enquanto o papai estiver, não vou. Então... Faça, Sérgio, queres falar sobre isso? Ele bem liga, ele não me responde. Se quiseres falar sobre isso, vamos aqui, é? Eu sei, obrigado, amigos. Exatamente, ele não te responde. Tens que ir lá. Eu não, ainda há colegas meus que querem ir para o escritório só para ir ver o gajo lá passar na avenida. Tá foda. Um pau? Ainda com um pau já era pouco. Com um pau chicken? Ui, com um pau chicken? Talvez fosse. Hoje é o que é no Web Summit, uma pessoa quer ir apanhar o... Os transportes, aquilo é mais pessoas, sei lá o quê. Mas para que... Epá, é que tu tens Fátima. Para que... Ah, não, pera. Stream. Esse show. Yeah, é um dos Fs. Ah, e depois ele também vai para aqui ver estes jogos. Ele vai a Fátima. I'm not ready yet. Maquecoça. Olha, maquecoça. Eu fui ao Vaticano e não fui ver, pá. Não, por acaso ia lá dar um bocadinho lá dar a missa. Mas ao longe não é que era grande. Estava mais gente que sei lá o quê. Era perto, logo ao pé dele. Ao pé dele. Ui, ao pé dele não chegas. E ele não passa bem. Opa! Sim, já para entrar ali no coisa, tens que passar aquilo de la puta todo de metais e blá blá blá. Ui, agora? Detetaram aqui uma ferra na bacia. Olha, percebeu? Olha. Vamos ali para a sala VIP, não é? Espera, isto é só a malta que via maré alta. E agora faço a segunda questão. Sabem o que é maré alta? Tinha quando mais estava na SIC. Não, aquele de cena que dava na SIC. Tipo malucos do riso, mas num barco. Lembro de ter visto uma cozinha horta disso. Onde vem o famoso quer voltar para a ilha. Isto também é pior a cena do Vito. Que era as moças a passar e eles lá, tem que tirar a roupa. Depois que estão a cena mais gente, depois vão lá para a sala de vida. Que era, vamos lá aí. Tá certo. As coisas que a minha cabeça se lembra, já viste? Às vezes até fico. Eu ainda me lembro do quilo de batata em 97. Sabes mais que uma velha de 97. Será uma daquelas coisas jogadas fora? Faz a coisa. Sabe, mas como é melhor de 93 anos? Acho que é 93 ou é 73, não sei. Quanto é que custava uma pomada de remotes? I need more time! Então deixa eu clicar aqui nas notícias. Pois é, então viram lá o Elon Musk agora já na Twitter para uma aplicação chamada X. Eu reparei do nada o separador que eu tinha ali mudou de incógnito. Oh. What the fuck? What is that? Agora se chama X. Como é que agora a malta diz quando mandou um tweet? Mandei um X. Mandei um X.
Tu imagina depois que queres falar com a tua ex no Twitter. Não, ele não... Não é... Olha, mas... ele não é doutor, pois não? Quem? Doctor... Ah, ui! Doctor X. Sinceramente não sei o que é que vai na mente de dizer só. Qual é o problema? É dele? Eu sei. O que é que vai na mente dele? Querias tu ter a mentezinha dele? É, pô, Twitter até agora as ações não têm sido propriamente boas. Então diga-me lá o que é que ele fez lá no Twitter. Tirou de lá a malta que não queria trabalhar. Basicamente. Isso eu concordo. Sim, é que já, isso eu não digo não. Eu já estava farto de ver malta, as influencers todas a pôr. Olha, um dia. Estava uma vez aqui a falar com o Bernardo sobre isso. A malta toda a fazer aqueles vídeos tipo. Ah, um dia na vida de um programador ou de um developer no Twitter. Era. Chegavam tipo às 10 da manhã. Iam tipo tomar um pequeno almoço. Depois iam tipo. Iam ler um e-mail. Depois iam almoçar. E depois gajo dia interno trabalhava um Google. Era ir ler e-mails e comer. Era o que eles faziam. Cheira-me que alguém está a ciúme tu. Eu? Isso é que era. Vou dar umas capenas para não aquilo um bocado. Ele fez lá umas mudanças agora com isto, alguma coisa para os criadores. Goblin! Vem cá, Goblin! Vem cá! Not in town. Ok, qual é que é este? O meu browser tem esta opção aqui em cima do vídeo. Ecrã no ecrã. O que é isto? Eu acho que é para fazer. Isso é para o vídeo fazer pop. Caso queiras pôr tipo o vídeo no segundo ecrã. Só o vídeo e não o browser. Está aí uma. Se vocês achavam que estavam a jogar este jogo da vida. No modo fácil, esta garota está a jogar no modo hardcore. É agora complicado. Boas, Black Oak, boas. Tudo fino contigo. Background. Isto era bom, era aquela música dos palhaços. Tarantantantar. E a galinha também. Tá. E a galinha. Isto é só a galinha só para fazer pirraça. É. Porque olha estes meninos. Não, olha, vê lá, não, isto é o... Ela já está habituada a isto. Ela quer ir para aquele portão, não é? Ela tem que passar isto todos os dias. Todos os dias tem estes gajos. Tem mania que sou o animal mais antigo do mundo. Vem do tempo dos dinossauros. É o picador também. Não, mas ele é um primo dos dinossauros. O picador já catava. It worked. Something's rousing the spirits from their rest. We should make haste. Os picadores sobreviveram, não foi a cena? Yep. Mais antigos que os dinossauros. This chamber is just how my father described it. You've never been here.
só para um lado. Vou só pôr aqui mais este e vou deixar duas questões no ar, que é... Mas quando vês, tenho que colocar duas questões. Ai. É a resposta. Não, a primeira questão é: a gaja só estava. Era uma gaja ou não que estava a olhar só para um lado? Imagina, tipo, esse, acho que era um. O volante está do lado esquerdo, não é? Como um parceiro. Vamos lá ver novamente. Está uma pessoa só a olhar para o lado direito. A minha questão é: yeah. Alguém pediu alguém para olhar para o lado direito e todos eles olham para o lado direito? E a outra mas, questão. Mas, é que parece que foi de propósito. Não, pois é. Não é mesmo à espera, vai, passa, passa. Toma. Não, e a outra questão é: o gajo estava a filmar, não avisou nada. Para quê? Vendeu um vídeo, está a ganhar views. Tipo, porquê é que eu deveria avisar? Como é que eu fazia o vídeo depois? Não, e tem a pergunta bónus que é. Como é que o gajo do carro branco vai explicar à seguradora que bateu num Porsche? danifiquei ali um Porsche. Ah, acho que o seu seguro não vai cobrar isso. Vai cobrir isso. Não vai, não. Não vai? Ah, ai, meu. Quem é que tá fodido? Quem é? É o menino. Se fodeu, né? Ah, que caralho. Vamos ver se é um bocado atrasado. No outro dia fui às compras a sair, mal está outro passar. Eu quase que me tive que mandar para o passeio e o gajo tipo, passa por mim na boa. Tipo, ele é que estava na boa. Ele lixava uma janta por causa do gajo. Mas de manhã como chatei mais é malta. Eu passo para aí 3 ou 4 rotundas e ninguém faz piscas. Parece que é um extra. Tá bem. Pô. E depois tem outra. Tem uma pessoa que vai apanhar tipo, mais ou menos tipo o comboio sempre comigo. E eu normalmente apanho quase sempre àquela hora. Ela abre o pisca quando já saiu da rotunda. Estás a ver? E depois deixa o pisca ligado para aí durante para aí 1 km. É aquela malta que. Eu vou virar. Não, é aquela malta que é assim. Então é, tu ligas o pisca e depois, quando viras o volante para a zona contrária, o pisca desliga automaticamente, não é? Será que desliga? É o desliga. Será que ela pensa que só assim funciona o pisca? Não pode ir lá com a mão desligar? Não. Não dá. Estás a estragar a manete que aquilo forçou para ficar preso. Não é que não é pode que ir acho... com a mão. É que às vezes ela tipo, é que faz um pisca, quando sai da rotunda, é que eu, como eu digo, eu passo para aí 3 ou 4 rotundas, ela faz aquilo em todas as rotundas. Quando já saiu da cena, eu de manhã tipo, é só rir. Pô. E depois ela vai estacionar o carro. Tipo, já aconteceu, tipo, aquilo é tipo, é, quando eu deixo o carro é tipo, tem uma rotunda, depois tem uma reta. E eu deixo o carro nessa reta. Ela tipo, às vezes já chegou a deixar tipo, está a estacionar o carro e ainda com o pisca. Também, pá. Ah, já, tipo, ela tipo, já ligou o carro e tipo, simplesmente tipo, isto. Está aqui uma cena a fazer barulho aqui dentro? Alguém me ajuda. Ai, que caraças. Pois querem que um gajo não diga nada. Eu não vou dizer nada. Peter Day está a fazer.
existente já. Se calhar vai um visionário. Repente pepperoni. Mas a cena que eu estava a ver um vídeo aqui do um gajo que eu sigo, que faz tipo cenas tipo de código e coisas assim. Ele fez um vídeo sobre isto. Basicamente, tipo, acho que os gajos do Twitter tipo, fizeram o source code daquilo open source. Come on. E depois o gajo estava a fazer a piada que era tipo, porque o Zuckerberg lançou agora uma rede social parecida com aquilo, o Twitter, e aquilo agora tipo, está a crescer mesmo bué. I'm not ready yet. Vamos ver como é que isso sai. Quando é para lutar contra coisas assim grandes. É que. Só estávamos a usar com ali e até foi uma boa. Uma cena. Eu não uso. Nunca usei o antigo. Pai, nem que se esquecem de gastar os. Portanto, posso dizer que são daquelas pessoas que nunca mandam um Twitter. Demonic scars upon their grave and druid runes to rouse the dead. Que não é do Larry Bird, pá. Que o Twitter era inspirado nele. These runes. Caras. What do we do? Menos o coisa. We'll need to stop her. Right. Solutions are found ahead, not behind, as Father também says. Também ontem, vou meditar. That's right. Fiquem bem, né? E um até bom. Sim. Para como o podcast da manhã que vai ser sobre. Não é sexta. Tipo, todos os dias é podcast. Não, não? É sexta. É sexta? Então sexta-feira estás tu em carregue é do tema. É sexta, nem meto com os pés. Bom. É. Então, ao menos traz o tema, não? Não. Não. Nem isso, pá. O tema é o silêncio. É um bom tema. Há aquele livro que é o Silence of the Lambs, né? Olha, é o próximo tarefa. Ler o Silence of the Lambs, está certo. Did you hear that? Caso nunca vi, nem sei o quê. Deve ser uma cena muito americana. Ah, mano. Quem se chora isso? Sim. Tchau. Oh, não. That was one of the revered dead from the Cairns. Returned to the worms. May they find rest. Arlo? Did you think we'd so easily join the dead, lad? How did you find your way up here? Through the cairns. Through them? Mighty brave of you. And mighty foolish. Irida came through. I'll stay here and protect these two. The fog is too near to leave them undefended. The stones defend us, lad. I'm... Já tive no quadro, a stream é que foi abaixo. Tive no quadro para ir até às 10h30, 10h40. The fog is thinning now. I should check on Yorin. I'm not ready yet. Are clear now. We need to get to Braystack. It's safer there. We've lasted this long and survived worse. You've been fortunate. Braystack. Ah, sim, eu me sinto. Fone, se vocês não querem que eu vá ali à frente. Ai, o caralho. Só isto depois do zero. They're rising from the cairns. Need more time.
Need more time. Seen the signs as I have. Herida? Hell is coming, and my... Agora já é para a cidade. Mesmo isso que eu queria. Mesmo isso que eu queria, que eu só fosse para a cidade para acabar isto, para ficar por aqui. Arma. Vamos aqui desfazendo os itens. Exatamente, ele não se desfaz de lendário, ainda bem, que no princípio acho que é um lendário que eu vou precisar. E só fazer aqui a missão extra. I can't do that here. Who the hell are you? Fazer esta missão. I can't do that here. E fico por aqui nos joguitos. Oh.
for his joints first. Finished him off when he was down. Whoever it was. Hold up. It's not just... Fine, eu faço já a dungeon também. Não pensei que isto me fosse mandar para uma dungeon, mas pronto. More time. Have made it without you. I need more time. Yeah, my first chest. Oh god. I'm not ready yet. Time.
time. Need more time. Não, ok, então isso é para a palestra de antes, então depois quer que é ir. Vá, forte. Need more time. Só me pode acertar 4 minas 2. Sister. No. No! It's mine! You won't take it from me! I'm not ready. Leilana, I tried to kill myself. Stop this fight from ever happening. For all the good it did, you were a fighter to the last. You taught me well. What a waste. Também acho nisso, que então temos de aos fônix. You and me. Já fiz, né? Eu vou tentar mesmo acabar a dungeon, que sempre há recompensas que um gajo ganha. Vamos dar o boss. Deixa eu ver isto. I'm not ready. Yeah.
need more time. Por acaso eu tinha que fazer mesmo isto. Ok. Aqui. Aqui. Sério? Mais é para a cidade. Já é bem mais. Vou direto já para a cidade. Meto o horse. Ah, isto é o que eu sei. Qual que é o mais? As I'm sure you know. Vai. Sei de fazer os itens. Need something forged? Come on. Isto não é caro, meu, que estupidez. É como está desses bugs, sou que mandou um puto da stream abaixo, pô, mas aí. Este não consigo precisar na detalhe, a 56. Este está quase. Ok. Espera, e aqui nisto? Como é que eu estou? Não estou, né? E... 6 de 9, como é que eu vou? Ok, só no fim da campanha. Complete dungeons. Neste sítio, na Fracture Peaks. Comprar o Spring Key, não tenho o recurso para isso, ok? No problema, ó. Não vai desbloquear isto, mas... por acaso até é para o roubo. Vamos a ver até aquilo que eu preciso, mas pronto. Amanhã, ou depois, eu logo continuo. A próxima missão é aquela ali. Eu vou... isto está a ser literalmente fazer a campanha a despachar. Depois vou continuo para depois fazer as cenas da season e... pelo menos cheguei a desbloquear as coisas do mapa todo, desbloquear também isso. Eu prefiro estar... preferi esperar até agora esta season. Achei melhor. Portanto, é assim. Obrigado que esteve aí. Foi chato esse trimitir de abaixo, mas pronto, acontece. E até amanhã. Então, até uma próxima, caso amanhã não possa fazer stream. Fiquem bem.